Bom, eu queria agradecer aqui a oportunidade de estar aqui com o senhor. Jorge. Seu Jorge, a pessoa que está sendo beneficiada aqui por uma cesta que foi doada com muito carinho pelo nosso major Aldivan. Gostaríamos de agradecer aqui pela força que ele está nos dando, um apoio que ele está nos dando para superarmos essa pandemia o mais rápido possível. Agradecemos aqui a recepção do seu Jorge, viu? Com a dona Carmelita, que é a sua companheira, que essa cesta possa amenizar os efeitos da pandemia para vocês, tá bom? Tá bom. Que Deus abençoe vocês e siga com Deus. Amém. Tá bom? Bom, estamos aqui em mais uma residência, a residência aqui da nossa amiga Cleane, mais uma beneficiária da cesta que foi doada com muito carinho pelo nosso major Aldivan. E nós queremos agradecer mais uma vez por ele estar com essa parceria, nos ajudando a amenizar um pouco os efeitos da pandemia para as populações aqui da Zona Sul. Um grande abraço, pastor Aldivan. Contamos com o seu apoio para sempre aqui, enquanto durar essa pandemia, tá bom?